Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo. Dessa vez estamos de volta aqui no no Brawl Stars, para jogarmos com um novo boneco, que é a Bia. Primeira vez que eu vou jogar, né? Na verdade é a segunda, mas eu nunca tinha conseguido jogar bem com ela. E aqui a gente tá uma pequena evolução de talvez um possível personagem para as ranqueadas, beleza? Talvez não. Então espero que vocês gostem do vídeo. Simbora. Bom, galera, vamos lá então. Vamos ver as missões que a gente tem pra fazer aqui e abrir a loja, tá? Aqui, presente diário. Este aqui mesmo. Beleza, duplicador de XP. E oferta especial, não quero saber. Show de bola. Bom, o que que... Ó, temos uma notícia aqui. É sobre notas de lançamento. Ok, ok. Na loja tem um novo aqui, mas não vou ficar vendo, não. Missões. Poco, tem que ganhar 3 batalhas com Poco, Tiki ou Carl. Derrote 9 inimigos com Nita, Bibi ou Bia. Além de que... Ah, aqui, ó. Tem um com Bia aqui também. Vença batalhas em combate duplo ou extermínio. Dano em futebol ou combate solitário. Eu acho que eu vou de... futebol. É isso? Eu acho que é isso mesmo. Eu vou de futebol. E vou com... Com quem? Eu vou com a... Não tem um que seja dois aqui? Bia. Essa é a Bia? Essa é a Bia. A gente vai jogar com ela, beleza? Vamos ver como é que vai ser. Eu tô em 11 vitórias seguidas aqui. Eu acho que eu já tenho... Eu acho que eu já joguei com ela, né? Joguei ontem, inclusive. Só que pra ser bem sincero, eu não lembro qual que é as habilidades dela. Parece que ela é aquele que tem um tiro único, né? Vamos ver. Opa. Calma, calma. Toma. Esse aqui é mais chatinho. Eu achei que ele não tava ali não, cara. Ele avançou legal ali. Eu não vi que ele tava ali. Achei que ele tinha recuado mais. Toma. Toma. Pra prender, pra prender. Ele só andou reto? Ah, não larga não o jogo. Esse especial dela é o quê? Ó, não sei o que que faz. Opa. Calma, calma. Tem a ult. Não. Ah, eu soltei. Quase. Toma. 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 Aqui morreu. Vou esperar um pouquinho. Toma. Morri. Eu não vi as minas dele ali, cara. Pô, mas eu tô matando legal agora, hein? Eu tenho que ficar mais distante, né? Esse que é o lance. Vamos ver onde tá. Toma. Beleza. Aqui eu fui. Toma, chutei. Esperei ele passar e deu bom. Tá esperto aqui, né? É, aqui acabou sendo fácil. Aqui acabou sendo fácil. Esse acabou sendo fácil. Galera, morreu logo no começo ali. Só tomou, olha lá. Deixa eu ver quanto dano eu dei. Eu acho que eu não dei tanto dano. 17k de dano, mas eu matei 5. Quer dizer, eu fui mais incomodando mesmo, né? É que também tá no nível 1. Tem que lembrar que o nível dela aqui tá 1, né? Então... É que eu desinstalei e instalei o Brawler. Brawl Stars, na verdade. Porque tava fechando. Inclusive, se você atualizou e começou a fechar o jogo... Quando você abre, desinstala e instala. Beleza? Deixa eu dar uma olhada nela aqui. Joga um monte melado no chão, desacelerando os inimigos. Aumenta a velocidade. Acho que aqui são as engrenagens básicas, né? A picada da Bia é recarregada ao máximo instantaneamente uma única vez, caso ela erre um disparo previamente carregado. Enquanto o ataque picado estiver carregado, a Bia recebe uma proteção de 30%. E aqui outra engrenagem. Entendi.
É, o problema é que é nível 7, né? Vamos melhorar ela um pouco aqui. Só o suficiente pro 3. E vamos continuar. Como que tá as missões aqui? Preciso matar mais 4, mais 6. É, tem que matar mais 6, basicamente, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue. Pra mim é um pouco mais difícil de jogar de Bia, por causa que ela tem um tiro só, né? Então eu tô acostumado a, às vezes, spamar tiro. E eu tenho que ficar mais de longe aqui, ó. Só esperando, ó. Onde foi? Toma. Toma. Vai que eu morri. Eu achei que eu ia conseguir matar antes de recarregar os tiros dela. Mas eu queria matar o outro, na verdade. Vamos na calma aqui, né? Analisando. Matou. Achei que não ia avançar em mim desse jeito, não. Dá muito dano, né? Esse spray dela, cara. Eagle. Eu tenho uma dificuldade de conseguir... Opa. Pera aí. Nossa, acabou. Nossa senhora, mano. O que foi massacrado nesse finalzinho, cara? 3. Eu preciso matar mais 3. Exatamente. Preciso matar mais 3. E vamos indo, né? Que os pontos aqui na... No futebol, né? Que a gente tá tentando... O dano. E aí a gente precisa fazer mais pontos de dano. Mas depois que eu matar 6 aqui com a Bia, Eu já vou esperar já também. O cara matou. Opa, matei. Toma. Toma. Calma aí, amigo. Calma aí, amigo. Eu matei? Eu não matei ele? Gol. Eu não sei se eu matei ele, gente. Não apareceu a kill. Toma. Matei. Se eu matei 3, eu tô bem. Se eu matei 3, eu tô bem. Matei 4. Ok, foi melhor do que eu imaginei. E, mano, gostei de jogar com ela, cara. Só que é uma gameplay diferenciada, né? É uma gameplay diferenciada. Agora preciso vencer 3 batalhas com Poco, Tick ou Carl. Eu vou com esse aqui. Eu não vou dar muito dano. Eu acho que, na verdade, era até melhor jogar no combate... eu acho que era melhor jogar com ele no combate, né? No combate duplo, talvez. Aqui eu não vou dar muito dano, mas eu curo, né? Esse que é o ponto. Bom, eu vou indo pra direita, esquerda aqui, ó. Tá, a gente bateu legal ali, pelo menos. 2 eliminados. Só eu morri. A gente tá avançando com a bola. 2 contra 1, gol. Fácil. Aqui o que que eu vou fazer, ó? Eu achei que eles iam tomar mais dano, pra ser bem sincero, viu? Mano, não dá pra... Nossa, acaba muito rápido às vezes, cara. Eu matei um aí, ó. Vai, tira. Beleza, beleza. Ah, dei os 60 mil dano, mas, ó, eu preciso dar 100 mil de dano. Mas será que eu continuo com ele pra gente completar outra missão? Deixa eu ver. Deixa eu pensar. Combate... Eu vou no combate duplo. Aí eu vou com ele... E aí depois eu volto pra ganhar dando muito dano. Talvez com coach ou alguma coisa assim, né? Vamos ver, vamos ver. A gente tem que ir na calma, galera. Eu tenho que respirar bem aqui porque a gente tá atacada. Vamos lá. Ah, eu não vou ir atrás da caixa. Mais ou menos, ó. O cara tá aqui.
Recua mesmo. O cara tá aqui, ó. Aí foi azar, sabe por quê? Porque eu não achei que o cara do meu time fosse morrer tão rápido assim. Eu não achei que ele... Tá bom. Eu nem vi quem que era também o Brawler que tava ali, não, que eu tentei atacar, que me matou, sabe? Foi essa daqui do spray. Eu não vi que era ela. Tudo bem, agora eu vou jogar mais calmo, vai. Vou jogar mais calmo. Opa, amigo. Fecha ele! Beleza. Beleza, mais poder. Muito mais poder. Ele tá indo. Por que ele não me ajuda? Ele ataca por cima! Pra poder ter me ajudado, mano. Combate. Espero voltar, né? Toma. Achou que não ia voltar. Achou que não ia voltar naquele momento, né? Bom, tá bom, tá bom. O importante é ganhar. Eu não gosto muito de jogar com esse boneco aqui, não. É, eu acho que pra eu jogar melhor com ele, talvez eu tenha que melhorar bastante. Pra eu conseguir curar legal, sabe? E o ataque básico dele poderia ser uma cura leve, né? Não só o especial. Mas não sei, talvez ficaria muito roubado também. Eu acho, né? Vamos lá. Ó, o cara do meu time ali é ouro também. Vamos na calma aqui. Vou pegar a caixa. Esse tiro aqui que rebate nos outros. Aí não, amigo. Aí não. Ah, vou fazer na frente. Vou fazer na frente. Eu sou muito ruim de andar, gente. Calma. Beleza. Curei, né? Mas acho que não precisava. Não tem problema, pode deixar atacar. Agora recuou legal. Calma aí. Calma aí, amigo. Tomei. Eu achei que o cara não ia ter o especial já, mano. Errou o especial, beleza. Ganhou. Agora é combate, espero voltar. 3, 2, 1. Vambora, vambora, vambora. Pra cima, pra cima. Vai voltar o outro. Eu não curo não, né? Cuidado. Não deixa recuperar a vida, não. Vai batendo. Massacrou. É isso, a gente só vai cercando só, porque dá dano, não consigo nem chegar perto. 53 de dano. Quer dizer, ela fez 53k de dano, né? Eu fiz 9 só. Beleza, beleza. E agora a gente vai partir pra dano no combate solitário. Ah, não, mas são duas missões diferentes, né? Bom, eu acho... Deixa eu pensar em um aqui que eu quero jogar. Eu poderia ir de coach, né? Só pra continuar treinando com ele. Deixa eu ver se eu já consigo melhorar ele. Não consigo. 1.875 de dinheiro. É, tá bom. Vamos lá. Preciso ganhar mais algumas partidas aqui. Desse modo. Depois partir e dar dano no... Brawl. Isso. Vambora. Cadê as caixas? Beleza, não trava não o jogo. Não trava não. Por que que não ajuda?
Perdemos, tá parada. Sai daí. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza, revivi. Gente, que briga é essa? Aí ficou parado, né? Nossa, tomei muito dano, cara. Tomei muito dano. Ali eu precisava um pouco de ajuda. Deixa eu ver o que eu preciso aqui. Vencer 5 batalhas e... É. Ali eu precisava muito de ajuda, cara. Deixa eu ver uma coisa aqui. O que é isso aqui? Domínio, né? Moedas. Aí conforme a gente vai... Opa, consigo melhorar agora? Melhorei. Mas bugou, né? Aí. E aí a gente tem como pôr aqui, só que custa 1000 moedas. Não vou ter. Infelizmente, não estarei tendo essas 1000 moedas. Vamos continuar. Preciso ganhar pelo menos mais algumas. Só pra... Vale a pena, né? Ah. Vambora. Passou um cachorro ali, pessoal minha. Nossa, achei que tinha visto passar um cachorro no mapa. Ah, é um fogo. Beleza, que a gente já pega. Pega. Calma, amigo. Espera aí, amigo. Dá pra ela. Bom, pelo menos eu matei, né? Calma que eu só preciso pegar poderes. O aliado tá voltando. Aqui eu tenho que tomar cuidado, porque pode ter alguém por aqui, ó. Beleza. É, não tá aqui. Quanto será de poder que deve estar, né? Não tá aqui. Toma. Toma aí, amigo. Toma. É, mano, a gente vai cercando com calma. Tranquilo, entendeu? É assim que a gente vai jogando. Preciso vencer mais 2 batalhas. Eu acho que eu consigo. Eu acho que eu consigo. É que tem que ser... Mano, é que eu queria que fosse as duas missões no mesmo modo, sabe? Daí eu já fazia os dois de uma vez só. Mas não é o caso. Vamos ver. Ok, temos um prata no meu time. Vamos ver o que a gente faz aqui. Cadê as caixas? Uma caixa ajudando a gente aqui o caminho, né? É, você vaza. Toma. Toma. Aqui ferrou. Não trava não, jogo! Matei. O problema é que eu matei e não fui eu que peguei os poderes, né? Esse que é o problema. Eu nem sei onde tá meu aliado. Ah, tá aqui. Não tá ali. Tem mais poder pra pegar? Não, tá aqui em cima. Aqui morreu. Ai, mano. Aguenta 10 segundos, amigo. Sai daí, sai daí. Bom,
Bom, pelo menos aqui, classificação 2, é considerado vitória, né? Pelo menos é considerado vitória. Deixa eu ver aqui. Falta mais uma. Mais uma e a gente completa. Isso. Vamos ver como é que vai ser. É, classificação 3 considera vitória também, eu não me lembro. Mas só de a gente chegar na final, eu sei que pelo menos a missão a gente vai completando, né? Vamos lá. E já vai quebrando aqui, né? Olha lá, hein? Que isso, amigo? Mas já quebrou as coisas já? Calma. Não trava, jogo! Ah, o jogo tava travando, cara. Não é o jogo travando, é a internet que é ruim. E a Wi-Fi é horrível. Ai, que tristeza. E se eu tirar da Wi-Fi agora, fecha o jogo. Não reconecta na hora. Calma, vamos jogar na calma agora. Eu acho que não era pra eu ter tomado tanto dano. Calma aí, amigo. Ó. Vou atrás de você, amigo. Eu vou atrás de você. Agora você tá preso aí. Combate já? Enquanto nós tava perseguindo um time, o resto do time tudo já foi de base já. Calma. Tá bom. Mas só não sei onde o outro tá. Opa. A mãe tá com 13 de poder, cara. Morreu. Foi. Foi sedento pegar os poderes. Só tomou. Boa. E agora eu quero ver, galera, se eu consigo fazer rapidamente aqui, ó. Eu não sei se vai dar muito certo isso aqui, não, porque futebol às vezes vai muito rápido, né? E não dá tempo suficiente de você dar muito dano. Mas vamos ver, tem tanque do lado de lá, pode ser que eu consiga. Vamos ver. Calma, amigo. Calma. Toma. Toma. Aqui eu vou lutar no cara ali pra morrer. Ou ele morreu? Acertei ele ali. Calma. Não, aqui não. Joguei a bola pra ele. Ai, não quebrou? Ai, mano. Tá dando umas travadinhas muito tristes, cara. Quase. Tomou. O gol é pro outro lado, amigo. Não trava jogo. Toma. Check out my guns. No way.
E ninguém faz gol, né? Beleza. Não gastei ult porque imaginei que ia sair um gol. Agora a gente estoura, né? Beleza. Faz o gol, amigo. Segurou. Não. Tá bom. Importante que eu dei dano. Ai, minha gente. Vamos ver quanto. Vai espirrar. Ai, 80k de dano, cara. Ai, que ódio. Conseguimos a missão. Beleza, mano. Conseguimos a missão aqui. E agora acabou. Então, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. E eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric. Falou.